Você sabia que um potro recém-nascido pode andar quase que imediatamente? E que um bebê humano recém-nascido não consegue fazer nada? Bom, e se existisse um centauro recém-nascido? A metade de cavalo estaria correndo por aí enquanto a metade de bebê ficaria igual um trapo velho. Pensa nisso um pouquinho.